Que demais, pessoal! Que sensacional! O Adriano aqui da Loto Mais Fácil hoje para vermos o resultado da Loto Fácil concurso 2958. Analisarmos as tendências, vermos as principais ocorrências que nós tivemos aí no concurso e vermos o que que nós temos de oportunidades para a Loto Fácil concurso 2959. Mas olha só, antes da gente ir para nossa análise. Você que está aqui pela primeira vez, se inscreve aí, clica no sininho, ativa as notificações. Não perde a lota mais fácil de vista, porque de repente alguma coisa que eu fale aqui pode mudar o destino da sua vida. A gente fala aqui as estatísticas, a gente fala dezenas, a gente dá a sugestão de números para falha, para fixa, e alguma coisa aqui de uma tendência para pares, de primos, Fibonacci, múltiplos de três, alguma coisa pode fazer sentido para você. E você escolher os números aí que vão mudar a sua vida, vão fazer você ganhar um prêmio milionário na loteria, já pensou? Isso pode acontecer. Tá então, não perde a gente de vista não. Se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações e vão para cima juntos aí, Nessa caminhada de prosperidade, positividade, alegria, diversão, uma aventura aí, rumo ao Premião, hein? A gente tá junto, tá? toca aqui, ó, seja bem-vindo. E você que já é inscrito, que já é parceiro, que já é parceira, estamos juntos, fechados, unidos, é comprometidos nessa jornada aí, com muita alegria, hein? A gente tá junto. Hoje tô eu aqui, ó, e olha só, a minha irmã aqui, Priscilinha ali, não repara bagunça, o prato de comida, garrafa, que a gente tava aqui rangando agora aqui. Tá na nossa janta, né, mano? Tá aqui, tá se divertindo, fazendo as conferências aqui, conversando sobre loteria, vendo aí o que a gente pode trocar de informação, fazer um esquema do premião. Já vimos que a linha H saiu, tava quente, tava fervendo. Chegamos nos 13 pontos com ela, né? Ajudou ali. Ela ou outras linhas, a gente não sabe, né? Mas ela foi uma linha pontuada aí muito bem hoje. A gente vai para cima, pessoal. Outra coisa muito importante, saiu o vídeo especial hoje com matriz de 14 pontos. Batiz garantida. Saiu o vídeo de estatística de sete pares. De sete pares, não. Vídeo de pares. Um bolão que foi bom da linha. Chegamos aos 13 pontos. O bolão das sete pares hoje ficou mal, né? Porque vieram muitas pares. A gente vai ver aqui no resultado. Faz parte, gente. Faz parte. Por isso que a gente abriu o bolão para três concursos. Porque a gente sabia da possibilidade que poderia não vir o um resultado de sete pares. Então a gente tem mais dois concursos. Para irmos para cima com o esquema das sete pares. Então a gente está em campo ali, né? A gente vai para cima. Toca aqui, maninha. Vem aqui. Tem que tocar aqui para aparecer a mão. Tem que vir aqui para aparecer a mãozinha, ó. É, aí. <laughs> pra quem fala que a Priscila Ferreira Cardoso lá no atendimento é minha irmã. Tá ali, estrategista de jogos ali, é que faz os jogos aí também está dominando cada dia mais competente na função ali. Sensacional. E o atendimento também, e faz atendimento, vai jogo e vai de tudo aqui. Tá sensacional. Quase merecendo aumento. Coitado, ganhou um desaumento. Foi ao contrário, tadinha. Mas tudo vai melhorar, né? Amém. E vamos para cima, vamos mudar de assunto aqui. Vamos lá. Tô brincando. Tudo vai tudo melhora, né, gente? Vamos para cima. Pessoal, então, bora lá pro resultado. Lotofácio concurso 2958. Na tela. Vou deixar os últimos 15 concursos aqui. Resultado de hoje capcioso. Judiano da gente ali. Tirando todo esse começo da Lotofácio com as dezenas mais fortes. Mas recomeçando ali com a dezena 4, hein? Mas vamos lá. As 15 dezenas sorteadas foram 04, 06, 07, 08, 10, 11, 12, 13, 14 dezoito vinte vinte dois vinte três vinte quatro e dezena vinte e cinco as quinze dezenas da lotofácil dessa segunda da renovação aí foram sorteadas né da lotofácil dois nove cinco oito a gente vê aí que algumas dezenas estão fortes hein eu não a vinte e quatro tá boa mas não diria que está tão forte mas ó dezena sete dezena vinte são números dezenas fortes hein dezena sete e dezena 20 são então, boas dezenas, gente. Tá? Dezena 7, dezena 20 aí são boas dezenas aí. Pro próximo concurso. Já toma nota aí que são dezenas quentes. Vou deixar aqui as estatísticas. Deixa eu ver se eu tenho as últimas estatísticas aqui. Eu não tenho. Eu não tenho. Mas nós tivemos aí. Nós tivemos sete repetidas, pegou fora de curva, nove de moldura, dez números pares. Pares pegou fora de curva também, vieram dez pares, eu pensei que eram nove. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez números pares. É muita par, não, mas está fora da curva mesmo, tá certo. Tomou uma decisão certa. Então, 10 números pares hoje, 5 ímpares, 4 números primos, apenas 2 Fibonacci. Tem possibilidade de acumular um resultado desse, gente. Existe possibilidade, né? Vamos ver. Porque padrão de linha tá fora de curva. Fibonacci tá fora de curva. Pares está fora de curva. Vamos ver, hein? Agora vamos de tendências, tá? Vamos de tendências. Toma nota aí. Sete pares. ó lembra que a gente passou tendências aí? De... Ah, não vieram as nove pares que eu pensei, ó. Então nove continua na tendência, tá? Mas vamos de tendência. Agora sim, ó. Pro nosso bolão das sete pares a gente entrou na tendência. Sete pares estão na tendência. Agora a gente está bem posicionado pro bolão, hein? Sete pares aí com atraso atual de quatro concursos, a média de três. Então a gente está bem posicionado agora. Amanhã e depois. Ah, o oh, pai. Pai Pessoa, abenço... pai. Pior que agora eu falo pai, meu pai. Oh, será que o pai está lá? Difícil? Isso, vai <laughs> Né? Não custa falar. Mas que Deus abençoe, gente. Que ó, a gente está bem posicionado o bolão das sete pares está bem posicionado para esse concurso. Nós temos um bolão de três concursos com sete pares também tá posicionado. A Priscila, na montagem dos jogos, já sabe que você tem, pode equilibrar jogos com sete e com nove pares, né? Com sete e com nove pares. Então coloca lá. Mas a tendência aqui é que eu vou deixar de alerta para sete pares, tá? Repetidas vieram sete repetidos. Pegou abaixo da curva. Vamos colocar nove números repetidos. Nove repetidos. nove repetidos de moldura vieram nove vamos colocar dez de moldura dez números de moldura vamos ver o que mais aqui dez de moldura Números primos eram 4, pode colocar de tendência 5. Amanhã tem um vídeo falando sobre os números primos, tá? Tem uma tendência. Eu até tenho aqui, ó, já um painel das estatísticas, né? Então a gente tem a estatística de 5 números primos. Tem 1 milhão e 9 mil combinações de números primos. Então, por isso. Vale a pena colocar aí, ó. Tá até oculto aqui na, na tábua, ó. Pra quem não sabe, esse hackzinho aqui, ó. Se você colocar o mouse e arrastar pro lado, a, a quantidade de combinações está oculta aqui, ó. Isso daqui é só para quem sabe. Só quem sabe, hashtag só quem sabe. Esse hackzinho aqui que as combinações ficam ocultas aqui, ó. 1 milhão 9008 combinações. De cinco números primos. Então, é uma boa pedida, tá? Praticamente um terço aí. Números Fibonacci. Vieram duas. Faziam bastante concursos que não viam. Não, não. Na verdade, havia acontecido no 2949. Esse painel de estatística aqui, gente, ninguém no país tem. Tá? Ah, deixa eu falar para vocês. Não existe um painel estatístico igual esse daqui no país, tá? Não existe. Isso daqui é a criação da loto mais fácil da tábula da sorte, perdão, da tábula da sorte. Esse painel de estatística aqui, para quem sabe usar, eu nem falo muito porque são poucas as pessoas que têm competência que gostam. Na verdade, não precisa ter competência para usar, é só gostar de números. Porque de um lado aqui fica aqui, ó, o indicador Fibonacci. Quantas ocorrências tiveram dois Fibonacci? 186 vezes. Qual que foi a última ocorrência anterior no concurso 2949? Qual é a sequência atual? Uma vez. Qual que é a maior sequência? Duas. Qual que é a média de ocorrências? 15.9. Atraso atual? Zero. Maior atraso? 70 concursos sem. Probabilidade de repetir? 50%. Mediante a condição de maior sequência, tá entendendo? Favoráveis da média é uma classe A. É uma favorabilidade mediante comparada à sequência dele, da maior sequência. A probabilidade real de acontecer é apenas 5,5%. Probabilidade real é porque aqui em cima a gente leva em consideração a, o estudo. A metodologia preditiva. Isso aqui é predição. Ou seja, é um ato de tentar adivinhar. A probabilidade real é o, é o número da, da condição em si tá? da condição matemática em si. Ou seja. Existem 179.928 combinações com dois números Fibonacci. Isso daqui não tem por aí. E aqui tem de todas as condições: de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 números Fibonacci. Total de ocorrências, última ocorrência, sequência atual, maior sequência, atraso atual, maior atraso, média de ocorrências favoráveis da média, probabilidade de repetir, probabilidade real quatro números fibonacci a tendência tem chance de 34,8% em todos os concursos porque oh, por que né? Porque tem 1.113.840 combinações com quatro fibonacci. Por isso, quatro Fibonacci é a principal tendência. Fala para mim isso daí não tem, vocês veem, só falando rapidinho aqui a tendência, mas é baseada na simples Simples não, né, mas é baseada na pura matemática. Isso daqui é de graça, tá? É da tábua da Sorte, sim, mas esse painel estatístico é de graça. O link fica na descrição do vídeo, tá? É de graça. E a loto Mais Fácil dá muita coisa de graça aqui. Valoriza, não perde, a gente de vista não, se inscreve e fica conosco. Isso daí dá para você olhar do celular, inclusive. Hum, pancadão. É mania. Essa, você usa a lá aí, ó. Pris, Priscilinha Ferreira Cardoso usa na, na lotérica. E quando foi criada, foi, foi pensando nisso mesmo. Na, na lotérica, pra gente usar na fila da, da lotérica. Vamos lá, gente. Então, números mágicos agora. Tendência, vamos colocar aqui, ó. Tendência de sete números mágicos. Múltiplos de três, eram quatro, tendência de seis. A soma. A soma veio 217, um pouquinho acima. Sabe que pode acumular esse resultado? Ó, oh, lotofácil. Por que que a lotofácil sai fácil? Uh, lotofácil de fácil é só o nome. Toda loteria, gente, é difícil de ganhar, tá? Né? Desculpa a brincadeira, mas toda loteria é difícil de ganhar. Ela sai fácil porque ela é a mais apostada. Ela é a loteria aí que de longe ela é a mais apostada, porque todo mundo que você conhece já ganhou na Lotofácil, pelo menos 11 pontos. Olha se você não fez pelo menos 11 pontos na Lotofácil, meu amigo. Tem gente que já apostou nas outras loterias e nunca ganhou em nenhuma loteria, mas na Lotofácil, pelo menos 11 pontos já fez, gente. Aí tem a dia de sorte, mas a dia de sorte não, não gosta, o pessoal não gosta muito. Só, né? Agora tá acumuladona. Beleza. Mas a lotofácil, pelo menos 11 pontos ali, ó. Facinho assim a gente faz. Por isso que muita gente gosta de jogar repetindo o cartão. A gente vai fazer um bolão aí. Se vo... ah, repetição. Vamos fazer um bolão de repetição. Fazer um bolão de repetição. Fazer um... 100 vezes o mesmo cartão. Palpite seco. No seco, mano. Fazer cem vezes. É um bolão martingale. Um tipo de martingale. Porque se você certa ele assim... Gente, no começo do canal a gente fazia muita... Muita... Simulação martingale. É, você vai... Eu fazia três tipos de progressão. Uma duplicando, uma triplicando. E eu inventei a... A progressão. Eu inventei cinco tipos de progressão. É a econômica. Sabe que fazia assim? Eu escrevi um e-book chamado Segredos do Martingale. Quem que já baixou o e-book Segredos do Martingale? Isso daí eu escrevi um livro, para quem não sabe, eu escrevi um livro, já foi tá disponibilizado aí. Eu vou mandar esse livro aqui, deixa eu ver se eu acho esse livro, vou mandar agora lá do nada vou mandar lá pro pessoal do Telegram. Deixa eu ver se tem aqui Segredos. Vamos ver se eu acho aqui esse livro. Teve live do, uh -huh. Aqui ó, Segredos do Martingale Só que ele, eu não tenho mais o edi A edição dele, ele tá Mas eu vou mandar do nada Pra quem tá no Telegram lá, do nada vai receber Os Segredos do Martingale lá Que é de autoria minha Do nada, ó, o pessoal tá lá, esse, ó, ó, depois eu vou até tocar de novo no assunto, em outro vídeo eu vou, vou falar, vou falar de novo sobre o Martingale A gente já que tá numa vibe falando muito sobre, sobre essas coisas Cadê gente? Tá aqui, vamos lá E, ô, e dá para fazer um bolão, a gente fica devendo o um bolão da repetição, faz um tempão já que a gente tá devendo quem conhece a repetição de cartões, comenta no vídeo, tá? Já me perdi tudo no que estava falando aqui. Normal. CDH Fim. Vamos lá, gente. A soma de 181 a 210. Padrão de linhas e colunas mantém de 2 a 4 números, tá? E a gente vai para cima, pessoal. A gente vai para cima. Tamo junto, fechado, unido e comprometido nessa jornada. Vamos lá. Os palpites na tela agora. Antes da gente ir para contagem do ciclo, Pra falhar. Não acumulou? Saiu? É, a lotofácil é assim mesmo, mas tá difícil de acumular. Faz dia que não acumula. Mas ela vai sair amanhã para nós também, já que tá saindo tanto assim, vai sair para nós também. Dezenas pra falha 0,5 Eu tinha falado algumas dezenas que tá forte, hein? Não sei qual que é. 07, 08, 17 e 22 para fixar: 06, 09, 11, 12 e dezena 18. E aqui nós temos linha de 16 dezenas, linha de 17, linha de 18, linha de 19, linha de 20 e linha de 21 dezenas para você se inspirar. De usar aí nas suas planilhas, nas planilhas que você baixou da Loto Mais Fácil, nas planilhas que você baixou dos outros canais aí, que eu tenho certeza que os outros canais disponibilizam muitas planilhas boas, maravilhosas, que nem da Loto Mais Fácil, né? <laughs> Vamos pra cima, gente. Quer deixar o joinha aí, um comentário bonitão, hein? Ah, e lá no Instagram, quem quer ganhar um presente especial, vai lá no Instagram saiu um post. Camila Guiar prometeu presente para quem comentar lá no post. Lá tem um post certo. Ela prometeu um presente para quem comentar lá. Então vai lá no Instagram da Loto Mais Fácil, lá que tem um presente lá rolando. A Loto Mais Fácil. Nem chegou o Natal, ainda tá cheio de presente aqui, hein? Corre lá, tem um post lá especial. E tem lá um. Tem que achar o post certo lá, mas acho que é para ser o último post lá, hein? Um dos últimos, tá? Comenta lá. Vamos lá, gente. Vamos para o nosso ciclo agora. Nós tínhamos a linha H, que está com um asterisco. Olha só. Vamos jogar o resultado aqui. Será que fechou o ciclo? Eu acho que fechou, porque eu já dei uma olhadinha aqui. Vamos jogar o resultado aqui. Que sensacional, gente. Que. Adrenalina, que tá esse, essa contagem de ciclo. 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 20, 22, 23, 24 e dezena 25. Olha só, e a linha. A linha que eu havia entregue. Pegou 15 acertos, hein? Eu tinha trazido aqui, senhoras e senhores, na última análise eu vim e trouxe uma linha quente. Eu vim aqui trouxe uma linha e falei: essa linha tá para fechar o ciclo. E essa linha veio com 15 acertos no concurso de hoje. Não ia acumular, não era difícil acumular mesmo, mano. Porque a gente entregou a linha e te falou que tinha uma linha quente. Será que foi alguém da nossa comunidade? Por que não, né? Por quê? Porque esse é o propósito. Esse é o propósito. Alguém da nossa comunidade pode ter feito os 15 pontos. Esse é o propósito. Nossa, o que nós fizemos? Nós fizemos juntos, nós construímos isso daqui juntos. Quem está acompanhando a análise, nós construímos isso daqui juntos. Nós construímos juntos isso daqui. Há quantos concursos a gente não está acompanhando esse ciclo aqui dessas linhas? Essas linhas estavam todas coloridas. Elas foram se apagando até ficar apenas essa linha aqui, ó. Até sobrar essa linha que está aqui, ó. E nós ficamos com essa linha quente. E foi mandada essa linha aqui no Telegram. Foi, foi mandada no Telegram. Foi mandada no Telegram. Mas foi publicada aqui no nosso canal. Lembra da nossa última análise? E com tempo ainda para estudar? Foi falado, lembra? Eu falei: não custa. Monta jogos com a linha H. A gente pode ter entregue os 15 pontos. Porque essa linha, no resultado de hoje, ela pegou 15. Pegou 15 acertos. Você tá louco. No fechamento do ciclo, pegou 15 que a gente entregou a gente fez isso daqui juntos Nossa, eu estou feliz, eu estou motivado estou inspirado, estou maravilhado olha só, a gente entregou a gente fez isso daqui juntos nós construímos isso daqui juntos nós fizemos estou repetitivo mesmo estou tô assim tô porque eu estou feliz porque nós construímos isso a, a conclusão desse ciclo o momento de chegada aqui foi construído Olha só isso daqui. Ó, oh, tivemos aqui o resultado da 2953. E olha só, as hiperlinhas, a garantia delas é de 14 acertos em todos os dias que nós contamos o ciclo, pelo menos uma das linhas pegou 15. No concurso da Lotofácil 2953, a linha F pegou 15. A lotofácil 2954, linha D pegou 15, na 55, linha A pegou 15, na 56, linha B pegou 15, na 57, linha C pegou 15. Aí, ó, linha E e linha G não pegaram 15, ficaram no 14. Mas no fechamento, quando só faltava a linha H, ó. Ela pegou 15 e fechou o ciclo. Porque a garantia é 14. Nós entregamos aqui, ó. Nós estamos com um dos melhores e mais promissores estudos para a premiação da internet. Nós estamos com um dos mais promissores. Um dos melhores. É a melhor análise do Brasil. É a melhor análise. Por que, que é a melhor, Adriana? Porque a gente tem um objetivo, a gente entrega o um objetivo. Nós construímos aqui juntos, nós temos as tendências e a médio prazo se concretizam nós entregamos as tendências. O que, que eu falo sobre apostador tem um estilo de jogo? Você tem que ter aí com você a, a, os seus esquemas pela condição de jogo. Ai de você, se quando eu publicar meu livro você não pegar uma copiazinha lá. Você tá escrevendo? Tô escrevendinho o livrinho aqui assim, ó. Porque você tem que ter. Ó, a gente tem que conversar e tem que colocar tudo lá. Porque tem que ter, gente. Puts. Agora é a série das estatísticas. Estilo de jogo. Você tem que ter seu estilo de jogo. Então a gente tem um objetivo aqui na nossa análise. A gente fala das tendências. Você tem. Qual que é seu papel? Estilo de jogo. Qual que é o teu esquema para sete pares? Aqui no canal tem. Qual que é a hiper... o esquema que você vai usar para hiperlinha? Aqui no canal tem. Nós temos várias planilhas já para você usar hiperlinha. Nós temos esquemas para primo, nós temos esquemas para você aplicar filtros. Saiu no canal hoje uma planilha de 14 pontos garantidos, que tem filtro de moldura e de par. Então, se tem tendência de moldura e de par, você já pode ir lá e pode filtrar. Tudo está na cabeça. Tudo está na cabeça. Não é na minha, é na nossa. Eu e você somos três. Eu tenho a minha inteligência, você tem a sua inteligência e juntos temos a nossa inteligência. Não é sobre o Adriana, não é sobre você, é sobre nós. Nós juntos podemos construir. E quando não se bastasse isso, nós tivemos aqui agora as hiperlinhas. As hiperlinhas já eram poderosas. Todos os concursos têm 14 acertos. E agora, além dos 14, nós começamos o ciclo. E juntos, fazendo a contagem do ciclo, chegamos a uma linha, a uma linha promissora, a uma linha quente. E na análise do sábado foi entregue essa linha aqui, que era a linha H. E na segunda-feira, hoje, o ciclo se fechou bem na linha que nós havíamos trazido aqui. Meu irmão, o que, que é isso? É a melhor análise do país, sem sombra de dúvida nenhuma. E eu falo, gente, e eu falo, não é prepotência, não é o Adriano, é sobre análise, é sobre os números, é sobre nós usarmos os números aqui. Foi entregue, os números vieram para nós. Se você não montou jogos usando a linha H, você se arrependeu. Você está arrependido. Eu não tenho dúvida. Se você não usou a linha H, você tá arrependido, eu não tenho dúvida. E até o bolão grátis pegou o prêmiozinho, deu 40 centavos de prêmio. Eu usei, que foi a linha H, hein? Que graça, a gente pode não ter pegado, mas os resultados melhoraram a maioria dos bolões nem em prêmio não pega. Às vezes, né? Pega oito centavos, deu quarenta. Eu recebi o um e-mail aqui da nota Mais Fácil. 40 centavos. De graça? Quem que dá quarenta centavos pro outro assim? Tá sensacional, gente. Hiperlinhas do sucesso. Você que chegou até aqui no, nesse momento do vídeo, compartilhou comigo dessa alegria, a gente tá junto. Hiperlinhas do sucesso. Comenta. Eu quero ver 10 comentários escritos hiperlinha do sucesso. Não, isso é pra poucos Pouquíssimas pessoas chegam até esse momento do vídeo A maioria já Foi pra lá Por isso que a maioria não chega A lugar nenhum, entende? Então você que chegou aqui, você já é uma pessoa diferenciada Você entende? Você é diferente da maioria e A maioria já ralou E é normal, e tá tudo bem, a gente não tá falando mal de ninguém não Tá falando que a maioria Fica junto com a maioria A minoria conquista resultados A minoria chega onde a maioria não chega e tamo junto, hiperlinhas do sucesso, eu vou ficar muito feliz de ler seu comentário aqui, tá bom? Não vou fazer bolão grátis agora, porque o bolão grátis vai vir pela manhã E já teve acho que uns dois ou três bolão grátis hoje Vamos encerrar nosso ciclo aqui, ó Gente, eu tô feliz com esse estudo, vocês não fazem ideia A gente vai abrir um novo ciclo agora Poxa vida, eu tô com dúvida aqui. Ai, ah, e a linha B pegou 14. Vamos colocar aqui o verdinho da 14 aqui, ó. E as linhas que não pegarem, vamos pintar de alguma outra cor aqui. Vamos pintar de... Putz. 15. Aê. Ah não, elas estão de vermelho. Mas será que vermelho, vermelho tinha que ser até elas pon não pontuarem? Depois que elas pontuam, elas ficam cinza. É isso. Então aqui já foi o resultado, fica cinza. Ciclo 1 um está Encerrado das nossas hiperlinhas, ciclo 1 um, encerrado. Vamos abrir agora o ciclo 2, pessoal. Ciclo 2. Uhul! Uhul! Sensacional! Que demais! Hiperlinhas do sucesso, gente. A gente se vê no próximo vídeo, hein? Um grande abraço, joga com responsabilidade. Nunca joga com dinheiro que não tem. Jogos são para maiores de 18 anos, que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Até mais. Tchau.